E a gente está tentando controlar a limpeza da água, né, no nosso município. E então nós resolvemos fazer já fizemos na represa esses dias, né? Mas o problema na represa do córrego, do rio lá, com esse aumento dessa chuva demais, né? Então deu muito aumento de vazão. Então o aumento do vazão, ela já aumenta o movimento do rio, e onde que as vegetação em volta também, elas crescem demais, né? Então esse período, então deu com aumento esse movimento do rio, como aumento de volume, então mudou um pouco a cor da água. Mesmo assim, então nós fizemos uma limpeza na represa, no, né, deu uma melhorada lá já. Então agora nós resolvemos fazer no reservatório, né? Mesma água, assim, todo tem que ficar ciente, tranquilo, que a água nossa é toda passada pelo filtro. Quando passada pelo filtro, já na entrada da caixa, nós faz o tratamento de cloro. Mas só que nunca é 100%. Esses tratamentos já tomam, já em conversa para melhorar, já com a construção da nova barragem, para melhorar já a barragem, para alguns cuidados para a gente melhorar a água lá embaixo, aumentando, porque aumentou o volume demais. É isso que a gente quer, aumentar o volume para não faltar água para o nosso município, né? E aí agora nós vamos ter que fazer no reservatório, então nós vamos ter que parar assim. As bombas desligam sempre assim, 11 horas, essas coisas, quando está tudo cheio, desliga, e nós não vamos ligar as bombas mais. Aí a água que tiver um pouco, nós vamos deixar, nós não vamos deixar sair toda a água, vai chegar mais ou menos metade, nós vamos esvaziar, porque se nós deixar só esvaziar o reservatório, talvez o que está embaixo dela, né, vai sair alguma sujeira. Então nós vamos fechar de madrugada também, assim, para esgotar, para chegar de manhã, já entrar com a equipe para fazer a limpeza dentro do reservatório, né, que já faz um ano e meio que nós limpamos. E agora a gente quer ver se limpar o reservatório, se não vamos conseguir melhorar a qualidade da água já para a cidade. É importante que em outras falas nossas aqui, inclusive no DAI, você sempre bateu em cima da tecla de que a água está com uma coloração diferente mesmo, mas a qualidade da água aqui do nosso município continua boa. Sim, continua bom. Nós somos fiscalizados no tratamento do cloro. Todas, a gente tem que mandar para todas as coisas de vigilância de saúde do local, que eles acompanham, eles tiram também o monitoramento aqui nosso, né? E mandamos para a vigilância também em Rondonópolis, Cuiabá, nós temos que mandar o relatório. Então, eles são sempre fiscalizados. A qualidade, só porque esteja amarela, não é porque está com a qualidade ruim, né? E assim, alguns pontos, porque isso que a gente faz, alguns testes, tiramos de caixa, já não está amarela, né? É mais assim, direto de rua, quando dá o chuvoso, pelo de chuva, que dá alguns pontos, as redes que está dando assim uma cor mais amarelada. É importante a gente fala, aproveitando essa sua fala, para essa questão da caixa d'água na residência, que é necessário até por conta desse um segundo filtro, a gente pode dizer, que essa caixa acaba tornando. Sim, é importante sinal de caixa o reservatório em casa, né? Que muitos não têm, muitos colocam alguns pontos de casa direto da rua, né? Então, nós vamos fazer a nossa parte agora. A gente tentou mexer na represa, mas qual da vegetação, tá ainda um pouco meio amarelada, né? Esses dias, até essa semana, estava acompanhando um pouquinho mais lá, né? Viu que já tá mudando já, depois da limpeza, lá mudando um pouco a cor, então baixar o nível, né? Então, o que a gente fala é as vegetação. Aí da caixa, então nós vamos fazer a nossa caixa. Se na nossa casa está um pouco suja também, então a nossa tem que estar. Então nós vamos limpar a nossa também para ver se melhorar a qualidade também para o pessoal da cidade. Mas eles vão ter que fazer as limpezas também nas casas também deles, né? E essa previsão de corte de água é de quantos dias, mais ou menos? Quem fala, nós vamos fechar amanhã. Né? Nós vamos trabalhar o dia todo limpando, né? Quer fazer uma limpeza boa lá, o dia limpando. E acredito que lá, se tem 5, 6 horas, a gente começa já a ligar as bombas de novo. Mas já retorna a ligar. Então, assim, à noite já vai encher o reservatório, a gente faz, sabe por quê? Por causa do relevo da cidade também, quando no outro sábado, assim, até os pontos que já tem mais vazão, a água vai até encher toda e os bairros que mais do lado tem mais dificuldade. Então, por isso que demora, às vezes, até 3 dias para normalizar, assim, quando essa falta de água em alguns bairros também. Economizar água é fundamental. Principalmente, né? Cada um faz sua reserva porque. Como eu falo, tem muitos que é direto de rua também, né? Então vai ter que economizar a água também, porque é 3 dias, né? Talvez à noite chega o pessoal,
alguns lugares não vai ficar normalizado em 2 dias, não, é 3 dias.